Vem cá. Ah, bicha bruta. Vem cá. Essa é bonita. Saudade. Outra. Olha aí, pessoal. Bonita, hein? Mas foi jogar na boca dela de novo ali. Quieta, rapaz. Peixe bonito. Bonito. E eu vou jogar de novo. Eu vou jogar na boca dela. Parece que ela já tava esperando já. Agora a lapada foi grande que até a desconjuntou até a boinha. Rapaz, a danada briga bonita, hein? Ela pega e pega com força mesmo. Ela não brinca na isca, não. Zé, pessoal, eu tô sozinho aqui filmando aqui. Coloquei o tripézinho aqui pra filmar pra vocês aí. E meu molinete quebrou o cabo. A lapada foi grande e quebrou o cabo. Aí eu tô se virando aqui com o que eu posso aqui. O molinete aqui. Tá bom demais. Já pegamos já para o almoço. Três, tá bom demais. E agora eu vou soltar. Fazer a soltura para vocês verem. Aqui é peixe, aqui é na Amazônia. Aqui é no sítio do João. Município de Nova Olinda do Norte. Amazonas. Fartura de peixe, viu?
batendo aí. Impressionante, só peixe, eles batem lá de lá. Desde a hora que nós chegamos, eles estão batendo lá de lá. Só que não tem como atravessar do outro lado. Usando em cardume, eles não param no lugar só, eles ficam rodando, eles vão lá, voltam, vão lá, voltam, caçando inseto, caçando peixe, então eles não param no lugar só não. Carrega, vai, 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 aí, carregou, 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 vai, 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 mais um toquinhozinho, vai, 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 carrega, vai, vai, ah, desistiu da isca, poxa vida, mas ela tá lá ainda, engoliu a isca. É isso que não. Vai, carregou. Vai. Afunda de uma vez, vai, mano. Vai, vai, vai. E aí, pessoal, nós estamos no meio da floresta amazônica aqui, nós estamos no igarapé aqui, pegando os peixes aqui, mas a gente tem que ficar atento aí. Aqui é o lugar das onças. Tá aí o seu João aqui. Observar muito aqui, que é muito perigoso. Tem peixe demais, arruanã. Já peguei duas ali. Pegou mais uma, mas tamo aí, tamo esperando aí, ver se pega mais uma. Gente, vou dar embora aqui. Aqui é muito perigoso, tem onça demais aqui. Estamos aí.
é peixinho pequeno, tá beliscando. Olha lá, carregou. Muita areia lá por aqui. Só que como tá chegando perto do meio-dia aí, já começa a ficar meio fraco.